Tô andando numa trilha aqui sozinha. E a rocha não quis vir comigo. Diz que tem 1 quilômetro de mata dentro. Vamos ver. Muitas árvores lindas. Cada uma mais linda do que a outra. Os monstros de árvores. Tem muito paranho por aqui. Olha só que lugar maravilhoso. Tô aqui sozinha. Gigante. Olha só.